E aí, minha gente? Vamos forçar a memória? Forçar a memória? É. Mickey Mouse. Mickey Mouse. 90 anos. Tá de aniversário. Tá de aniversário, Braulinho. Mickey Mouse maravilhoso. Olha só. É. Maravilhoso. Você imagina só, quando eu nasci, o Mickey já existia há 26 anos. Olha isso, Caio. O meu tio conseguia os filmes preto e branco, e ele tinha projetor de cinema em casa. Sim. E câmera de filmar, então havia sessões regulares na sala para todos nós, as crianças da família. Então o gordo e o magro, o Mickey, às vezes a gente via o mesmo filme assim umas 80 vezes, né? Uma maravilha. Todo mundo sabia o que iria acontecer, mas assistia como se não soubesse. Criança tem esse poder, tem essa viagem, né? De rir de novo, toda vez, das mesmas coisas. E o Mickey, junto com toda essa família de animais que ele trouxe, sim, a família do Walt Disney, marcou o imaginário de milhões, milhões, bilhões de seres humanos nos últimos 90 anos da civilização. Você está vendo uma coisa singela, mas que trouxe um impacto sobre a história da civilização. Tanta coisa mudou depois que as animações surgiram. A própria vida começou também a ser percebida como uma animação, em muitos aspectos. É. Não tem nada que aconteça na experiência humana que não afete a nossa perspectiva interpretativa, epistemológica. Tudo muda a base epistemológica do nosso olhar. Qualquer coisa, todas as coisas. Como disse o próprio Walt Disney, se você pode pensar sobre o algo, você pode fazer o algo sobre o que você pensa. If you can think it or believe it, you can do it. Nada. Se você conseguiu imaginar, é possível fazer. É possível. É. Tem uma dele também que é interessante. Ele falou: pensar que tudo começou com um rato. É. É que o Mickey é o primeiro personagem. É. Ele tinha feito um coelho, mas o coelhinho não foi legal, ele foi e criou o Mickey baseado no coelho. Teve uma guerra, acho que foi uma guerra de direito autoral com relação ao coelho. Uma pessoa que trabalhava lá com ele reclamou. Reclamou do coelho. De que a participação dele era aqui equivalente. Aí ele falou, não, então deixa eu desistir do coelho, e pegou o coelho e foi transformando o coelho num... Na mesma pegada. Num rato. Virou o Mickey. No Mickey. Muito bom. E o Mickey é o primeiro. Veio o Donald, veio o Pateta, tudo na sequência. É. Foram os amiguinhos em volta do Mickey. É. Interessantíssimo.